Bom, já começa assim, né? Eu não esperava que fosse ter uma atualização hoje. Isso foi uma baita de uma surpresa. Eu ia postar um vídeo agora e simplesmente veio uma atualização. Então vamos ver, né? Eu algumas coisas parecem que vão ser muito, né? Já sabemos que tem um novo. Opa! Não vou dizer nada. Wait a minute. Where's Seasonal Shanty? It was just here yesterday. It should be right there between... No, this can't be happening. I had my Seasonal Shanty decorated exactly how I wanted it. Why, no! Uou! E ela foi parar pra aí. Olha só. If I... What the... Que? Does that say? Yeah. Who or what is that? What's going on here? Ok. Que é isso? A babolinha foi para na ilha de terra. Tudo. Era pra ela. Oh! O novo mythical! What the fuck? Oh! Que é isso? Oxi! Então agora ele é de terra quem faz a vida. Oxi! Pum! Okay, this has gone on long enough. Who is this guy? Hyehehe, High Monster Overlord of all realms of the multiverse, keeper of the Clangor Keys, gravest ennui of the Stone Scribes, and a suitably stupendous surprise, has graced you with its presence. This mythical is definitely way cooler and smarter than a certain monster handler who is forced to wear a hat because he's losing his... That doesn't... Oh! Ok. A Bela Vista é épica! A Bela Vista é épica! Isso deu somente perto da ilha mística. É. Olha! Vou ver com seu parceiro. Sei lá o quê.
Oh! Olha! Simplesmente incrível. Esse foi o vídeo. Provavelmente na edição do vídeo não vai ser muito longo, mas tchau.